E aí, meus amigos quatrilheiros, eu sou Bruno Senna, da turma do Quadriciclo. Seja muito bem-vindo a mais um vídeo aqui no canal. Eu estou aqui em Miami, Estados Unidos, na loja da Riva Reis. Meu amigo, que loja fantástica! Então, aqui, em primeira mão, já vê que coisa linda. Canan Renegade 1000, aqui disponível por $15.149. Essa belezura aqui. Aqui tem de tudo, meu amigo. Então, você que está vindo para os Estados Unidos, pode vir aqui na loja. Eu comprei, eu agora estou com Canan Renegade 1000. E algumas peças eu não encontrei no Brasil facilmente, né? Pelo menos para imediato. Então, eu estou aqui nos Estados Unidos e já peguei minhas peças. Peguei coifa, correia de CVT, peguei abraçadeiras, outras peças aqui do Canan Renegade. E aproveitei para dar uma passeada aqui na loja, meu amigo. Taco, vê para aqui. Yamaha, Riva Motorsports, Yamaha, Kawasaki, Canan Renegade, Outland 1000, Max. Só máquina aqui para todo mundo. Isso sim, meu amigo, é uma loucura. Só você vendo essa loja aqui, muito grande, todo tipo de acessório para quadriciclo, também para jet ski, né? Então aqui tem de tudo, ó. Lindíssimo. E aí, Bruno? E aí, Bina? Brasileiro Bina aqui foi que me atendeu. Eu comprei minhas peças com Bina. Então, você que está assistindo esse vídeo agora e também tem Canan, essas coisas, você pode encomendar. Vou deixar o contato de Bina aqui no vídeo para que você possa entrar em contato com ele nos Estados Unidos. Bina, consegue mandar para o Brasil? Claro, 100%. Manda pelos correios aí para o Brasil. Logicamente, tem um custo adicional para isso. Então, às vezes, você não encontra as peças de Canan aí no Brasil. Pode achar aqui essas peças, o Bina manda aí pelos correios e você vai receber na sua casa, meu amigo. Tô dando uma passeada na loja aqui, combina e vamos ver o que é que vem pela frente. Se liga aí. Bom, vocês viram aí, tô falando com o Bina. Bina trabalha aqui na Riva. Então, o contato dele está aqui embaixo. Uma loja simplesmente fantástica, repleta de máquinas. E aqui, meu amigo, eu comprei muita peça minha para colocar no meu Renegade. Então, aqui, muito top. Tudo bem que o frete pode sair mais caro, né? Levando para o Brasil. Mas tem peças que, de fato, você só consegue comprar fora. Então, o Bina, ele pode te ajudar. Então, a gente encerra o vídeo por aqui, mostrando essas belezuras aqui nos Estados Unidos, Miami. Aqui, ó, máquina. Então, um quadriciclo desse aqui, por exemplo, um Canan 1000. Aqui, $12.000. O Renegade, como eu havia mostrado, $15.000. E aqui, você pode ter um quadriciclo desse, que a manutenção é baratíssima, mano. Então tá aqui, ó, Canan Renegade, o novo protagonista do canal, meu Renegadezinho aí, ó, amarelo, né? Então tá aqui, ó, lindíssimo. Você gostou desse vídeo? Deixa o teu like aqui e não se esqueça, meu amigo, se você for andar de quadriciclo, utilize sempre equipamento de segurança. Capacetes BF é uma excelente opção aí para você. Então fique aí com mais uma imagenzinha aqui do bichão Riva Reis, aqui diretamente de Miami. Bruno Senna, da turma do quadriciclo, se apaixonando aqui nessa loja simplesmente fantástica. Então aqui, ó, só máquina. É isso aí, vamos embora. Se liga aí que daqui pra frente, meu amigo, o pau vai cantar. Tamo junto, valeu, fui! Turma do quadriciclo, papai!